Inilah suasana kampanye CNRP di Municipio Bobonaro. Sim, maldito. Então foi em cima mensagem, o senhor de Ancata. Nos ama que é campo Maliana Nene, que é na como, mas é conta que não vai que ela para ir para a estrada. E a rela de um dia. Tampane, Usuba, ita boa tira, ita da daune, ita ia live streaming para o mundo, só uma carê. Ba Nassau Sirohetu, ba Município Sirohetu, ba Aldeia Sirohetu. Também é um sistema de tira. Ele lei, ele lei, ele lá. Ele se ele lei.
support the falso. E de estado mundo de Dagonaba taular em recua e me agarra que salva estar no Eglai. Amém. Mais é muito. Sou a Emanina, Moruanina, povo de minha alma, Nina. Nara, Cairana,